gosta de aparecer pelado ou pelada na televisão. A qualquer hora e ocasião, fazendo sexo ou exibicionismo, não pensa na saúde mental, na decência das famílias, na integridade psicológica, moral e sexual das crianças que ficam expostas a esse contato libidinoso explícito por dinheiro, e vão aprendendo o caminho da exploração sexual.